Boa tarde a todos, sejam bem-vindos às Conversas da Diáspora. Esta é a segunda sessão da quarta temporada, e uma quarta temporada particularmente dedicada a conhecer e a divulgar as organizações de solidariedade social, quer dos Estados Unidos da América, quer do Canadá, que mantêm protocolos de cooperação financeira sucessivamente renovados todos os anos com o governo dos Açores em geral, com a vice-presidência em particular e designadamente no âmbito da Direção Regional das Comunidades. A primeira dessas sessões, no dia 31 de janeiro, foi para conhecermos o Abrigo Center, uma associação de solidariedade social sediada na cidade de Toronto, no Canadá. E na próxima semana, a 14 de fevereiro, estaremos aqui com o Centro de Ação Sociocomunitária da cidade de Montreal, na província do Quebec, também no Canadá. Mas hoje vamos até aos Estados Unidos da América, à costa leste, ao estado de Massachusetts, à cidade de Fall River, onde se encontra sediada, desde há quase um século a esta parte, a Associação Catholic Social Service, que desenvolve exatamente diferentes serviços de resposta social no âmbito da solidariedade. São nossos convidados a partir de Fall River, Vidália Pereira e Rui Rosa. Começamos pelas senhoras. Vidália Pereira é a coordenadora desta associação. Muito boa tarde, seja bem-vinda. Obrigado por Obrigada. ter aceito o nosso convite. Eu gostava, para começo de conversa, que nos desse a conhecer quem é exatamente a senhora Vidália Medeiros, e como é que foi parar a essas causas da solidariedade social. Vidália Medeiros, vim para Fall River com 18 anos. Sempre fui uma pessoa que gostei sempre de ajudar as outras pessoas, e talvez há uns 20 anos a minha mãe pertencia ao grupo de idosos do Catholic Social Services, que é a sede, está colocada na Igreja do Senhor Santo Cristo em Fall River. E a minha mãe fazia parte do grupo, e a moça que era coordenadora e muitas vezes ajudava quando não trabalhava. E então ela, quando saí do Catholic Social Services, convidou-me para tomar a posse. E então desde daí já estou há praticamente 20 anos como coordenadora do grupo. Muito bem, sim senhora. Disse-nos que chegou a Fall River há já uns aninhos, proveniente exatamente de onde? A senhora é de Portugal, dos Açores, Ponta Delgada, da Ilha de São Miguel, da a Ilha cidade de de São Ponta Miguel, Delgada. Ponta Delgada, sim. Olha, estou a falar-lhe da sua cidade e, portanto, aproveito para lhe fazer chegar um abraço grande. Tem vindo cá, entretanto, com certeza. Estive aí em 2019. Muito bem. E depois foi a pandemia. Já Ok, falaremos disso mais pois. adiante, mas a senhora está muito bem acompanhada com um colega seu, Rui Rosa, que é o diretor financeiro da Catholic Social Service, e que creio que está em condições de estar também em direto connosco a partir de Fall River. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, muito obrigado pelo convite. E quem é o Rui Rosa? Mais jovem, já se percebeu, provavelmente já nascido nos Estados Unidos. Não, por acaso eu nasci em Cabo Verde e emigrei aqui para os Estados Unidos quando eu tinha 12 anos, e depois, bom, a minha família ficou cá, e eu vim à Catholic Social Services há 3 anos atrás, e como diretor financeiro. Portanto, está como diretor financeiro há 2 anos, foi isso que disse? Sim, como diretor financeiro. Isso de ser diretor financeiro de uma associação de solidariedade social é certamente uma responsabilidade grande, de uma complexidade significativa, presumo, porque nessas coisas são sempre mais as necessidades da despesa do que as possibilidades de receita, não é? Claro, claro, e principalmente por uma associação católica,
porque nós temos que balançar a missão da igreja e também o que é que as pessoas estão a precisar, mas que não pode ser ao encontro dos ensinos da igreja também, não é? É verdade. E, portanto, é preciso conciliar tudo isso, por muito difícil que seja, mas está visto. Uma associação com 98 anos, que daqui a dois completa o seu centenário, tem provas mais do que dadas de que valeu a pena não apenas fundá-la, mas, sobretudo, desenvolvê-la e agora projetá-la no futuro também. Antes de conversarmos melhor sobre a associação propriamente dita, proponho que possamos ver um vídeo brevíssimo que faz uma orientação. Uma apresentação genérica da atividade desenvolvida pela vossa associação. Cá está, o importantíssimo trabalho que desenvolvem e que vamos agora tentar perceber ainda melhor. Começando desde logo pelo princípio. Senhora Vidália, Medeiros, esta associação, depende diretamente da Diocese, de Fall River, como agora vimos, e, portanto, é, para todos os efeitos, um organismo. Criado, e assegurado pela própria Igreja Católica, não é assim? Ah, sim. E até a SAD é o grupo em contração na Igreja do Senhor São de Cristo em Fall River. Muito bem, sim, senhora. Isso significa que boa parte do vosso trabalho é feito à base de voluntariado, presumo. Sim. E tem muitos voluntários? Bem, temos quatro. Presentemente temos quatro voluntários. O que parece ser pouca gente para tantas e tão complexas atividades que desenvolvem. Sim, mas depois da pandemia, aliás, ainda estamos na pandemia, mas pela causa da pandemia, perdi alguns das minhas ajudas, mas vamos fazendo e não está sendo mal. Até que está indo muito bem. Tanto quanto possível, enfim, considerando os Sim. condicionalismos próprios da pandemia, que há 2 anos limita e condiciona a atividade de todas as nossas instituições. Já agora, no vosso caso, isso significa que houve ainda um trabalho acrescido por causa da pandemia, uma vez que trabalham com as causas sociais, com pessoas, em alguns casos até carenciadas, pode ter acontecido que uma parte das consequências da pandemia tenha sido especialmente complicada de gerir ao nível da vossa associação? São mais os casos que precisam de ajuda por causa da pandemia agora? Rui? Sim, em particular, temos reforçado mais ajuda para as pessoas sem abrigo, temos reforçado as ajudas financeiras, como muitos têm perdido trabalho, e também ajuda alimentar há aumentado muito, porque muitas pessoas, como alguém, têm perdido trabalho. Não podem ir para a loja, então, mas também outras coisas que fizemos, fechamos alguns programas, porque na pandemia não podíamos continuar com eles por causa das restrições que o Estado tinha posto. Então, é dessa maneira que a gente tem mudado os serviços para a comunidade. Mas significa, portanto, que por causa da pandemia e das consequências económicas que ela trouxe e dos resultados sociais que daí decorrem, algumas pessoas poderão ter perdido o emprego e, portanto, algumas famílias poderão ter ficado mais fragilizadas. E que tipo de resposta concreta é que a vossa associação presta nesses casos? É de apoio financeiro ou de apoio material?
Bom, em apoio financeiro, ajudamos com que eles possam pagar a renda. Também, em muitos casos, ajudamos a encontrar um novo lugar para ficarem. Pode ser uma casa ou então para ficar com familiares, mas damos ajuda para comprarem mobiliários para casa. Mas em muitos casos também damos, como se dizem, gift cards para eles poderem comprar comida, para ir para a loja. E muitas das ajudas também foram diretas por o governo, seja do Estado ou seja federal. Então nós conduzimos como agência que já as pessoas podem vir cá e aceitar ajuda. Ah, funcionam como intermediários do Estado, nesse caso. Os apoios oficiais financeiros poderão ser atribuídos através da vossa associação, é assim? Certo, é. Do governo estadual de Massachusetts, neste caso. Ambos, do governo estadual e também o governo federal. Do federal. Muito bem. E pode dar-nos uma ideia mais ou menos do volume de pessoas que habitualmente a vossa associação apoia e se ele tem vindo a aumentar ou a diminuir nos últimos tempos? No programa alimentar, normalmente a gente ajuda ou serve cerca de 500 e pouco, mas em 2020, quando começou a pandemia, começamos a ajudar 900 e tal. Quer dizer que aumentou a quase 100%. E nos casos financeiros, nós vimos um aumento de 50% de pessoas que precisavam de ajuda. E também nas pessoas que já tinham perdido a casa, teve um aumento de 20%. E de que área geográfica estamos a falar? Abrange, portanto, não apenas a cidade de Fall River, presumo que também a cidade de New Bedford. Sim, no condado de Bristol e o condado de Barnstable. Quer dizer, o Barnstable é a parte de Cape Cod, Massachusetts. E o condado de Bristol tem a cidade de New Bedford, tem Fall River, depois tem a cidade de Taunton. Essas são as maiores três cidades do condado. E, portanto, são justamente nessas três cidades que se concentra a maior parte das pessoas que costumam apoiar. Sim. Particularmente em Fall River, onde se encontram sediados, o perigo igual com New Bedford também. Igual que no Bedford também, porque essas são as duas maiores cidades no sudeste de Massachusetts. E então é aí que precisavam mais ajuda na. Em anos anteriores, creio que a vossa área de influência chegava a incluir também uma parte do estado vizinho de Rhode Island. Já não é assim atualmente? Não, antigamente nós só entrávamos no Rhode Island se tinham casos de adoção. Mas agora, como já não, a gente desistiu de fazer isso, já não servimos ao estado de. Muito bem. O senhor diretor financeiro, enquanto tal, enfim, olha para a associação do ponto de vista quase estatístico, para criar condições para o seu normal funcionamento. A senhora Vidal e a Medeiros, enquanto coordenadora geral da atividade humanista, trabalha com afetos, presumo, diretamente com as pessoas. Como é que caracterizaria a situação atual? Dos nossos imigrantes, das nossas comunidades portuguesas, quer em Fall River, quer em New Bedford, em termos sociais. Bem, posso falar só de uma maneira geral, num grupo, porque eu sou coordenadora do grupo de idosos de Fall River. Em 2019 e antes, também tínhamos no Bedford. Tínhamos o grupo no Bedford e tínhamos o grupo de Fall River, e então juntávamos muita vez, ou praticamente uma vez por mês, juntávamos os dois grupos. Tem idosos muito carentes, porque não têm a família, não têm pessoas que os ajudem, e durante a pandemia
Foi muito difícil, porque o medo juntamente com o tempo, juntamente com tudo, com a solidariedade e tudo, porque eu vi-me na obrigação de praticamente todas as semanas ir visitar os idosos, principalmente os idosos que pertencem ao grupo. E além destes, também muitas pessoas telefonam para ir com pessoas ao médico para tradução, e tornou, foi um bocado difícil. É um bocado difícil. E quando eu me referi agora há bocado que tinha quatro voluntários, estava a falar em relação ao nosso grupo, portanto, ao grupo de idosos, ao grupo de imigrantes, que são os idosos que nós temos. E estava-me a referir ao grupo, em relação ao grupo, não em relação à Claro, diocese. claro. No fundo, relativamente a esse grupo de idosos, o vosso serviço funciona quase como a família que eles já não têm, para prestar todo o tipo de apoio, cá está, como disse, desde logo de convívio, que é tão importante. E por isso pergunto, se funciona como convívio de idosos, por exemplo, que se reunindo regularmente, num determinado espaço comum, desde há 2 anos, com a pandemia, que isso provavelmente não é possível. E, portanto, os idosos estão, desde então, sozinhos, dependendo apenas do vosso contacto, da vossa visita, não conseguem conviver uns com os outros, é isso? Já reabrimos, Ah, muito bem. reabrimos em dezembro, mas quando não, quando estávamos fechados, pronto, um telefonema, quando telefonava, precisa, olha, querida, eu não tenho isto, olha, querida, eu não tenho aquilo, eu preciso de ir ao médico, eu não tenho consulta, preciso fazer marcar uma consulta, e andei sempre em contacto com eles. E agora que estamos abertos, pronto, já estão mais contentes, já se vê um sorriso, já se vê outra maneira de ser, já estão mais despertos. E, portanto, voltam a reunir regularmente, num espaço comum, presumo que seja a Igreja do Santo Cristo, Valdivia, é isso? Sim, todas as semanas reunimos, começando com, portanto, temos hora social, depois, quando eles chegam, têm uma meia hora de conversa. Depois tem um serviço de oração, e depois tem o almoço. Todas as semanas temos um almoço e depois temos as brincadeiras, os trabalhos manuais. Pronto. Todos os meses costumava dar um passeio com eles fora. Agora é difícil, porque por causa da pandemia, e é muito difícil, mas quando chegar o verão, em espaços abertos, espero tornar, visitamos parques, museus, já fomos ao museu, que foi muito interessante, ao museu dos Tiares, que fica na cidade de Lowell. Até a Pensilvânia já levei o grupo. Portanto, eles estão sempre à espera de uma novidade, de uma coisa nova para poderem sair de casa, porque muitos, a única maneira que eles têm de sair das suas casas é o grupo é que os leva a sair de casa. É verdade. E é um exemplo que merece ser bem conhecido em toda a parte. Aliás, nós agora acabamos de assistir aqui em rodapé uma mensagem que nos chega da Bermuda, do presidente do Clube Vasco da Gama, felicitando justamente o Catholic Social Service pelo trabalho que desenvolve em Fall River e em New Bedford. No caso do grupo de idosos, presumo que estejamos a falar de imigrantes portugueses, certamente todos dos Açores, maioritariamente da Ilha de São Miguel, que emigraram para aí, trabalharam uma vida inteira e que agora, aposentados, têm necessidades sociais de convívio e de interação. Estamos a falar mais ou menos de quantas pessoas, habitualmente? Presentemente o grupo tem 30 membros. Perdi alguns membros, até por acaso faleceram dois, essa semana passada uma, essa semana outra.
E tem alguns que não regressaram porque têm a medo ainda de regressar e estão É um bocado. natural que sim. Mas de uma forma geral, as pessoas já estão a regressar à normalidade possível. Aí nessa área de Fall River, New Bedford, já estão a retomar a sua vida normal, ou ainda muito limitada. Um dia de cada vez. Hoje vamos ao supermercado, está cheíssimo. Amanhã vamos, não tem ninguém. Faz-se a pergunta: olha, já estou farta, já estou farta desta pandemia. Quando daqui a 2 dias? E depois: ai, tenho muito medo, não quero, não vou. É verdade. Temos altos e baixos. A senhora sabe bem como é que se diz aqui em São Miguel, é que essa pandemia já está cegando. À boa maneira, Miquelense. Ah, é mesmo. Para além dos idosos, Rui Rosa, essas outras respostas sociais que o Catholic Social Service presta, gostava que nos falasse um pouco delas todas, a começar, por exemplo, pelo apoio social aos imigrantes, que nos parece muito importante. Estamos aqui a falar o quê? De pessoas que imigram para essa área dos Estados Unidos e que conseguem, através da vossa associação, encontrar uma forma de se integrarem mais facilmente na sociedade de acolhimento. Sim, nós temos um departamento particular de imigração e temos advogados que ajudam as pessoas a encontrar o visto ou maneira de ficar aqui legal. E pode ser jovem, pode ser uma pessoa que vem cá ilegal, mas tem maneira de tem processos que eles podem seguir para arranjarem um estado legal aqui em Massachusetts, ou não, nos Estados Unidos. E também temos classes de inglês para os imigrantes, para eles acostumarem ao inglês também, ao idioma nacional, e preparação também para os exames de naturalização. Ah, muito bem. Portanto, facilitam aquelas etapas iniciais e difíceis, de vencer a barreira da língua, de compreender e assegurar a papelada, por vezes complicada, desses, processos, e acompanham-nos até ao momento da naturalização. E têm vários casos bem-sucedidos nesses processos. Sim, temos muitos. A maior parte dos casos são casos de pessoas que querem encontrar um estado legal aqui. E também a maior parte dos serviços que nós oferecemos é grátis para os imigrantes. Aqueles que podem pagar, pagam pouco, mas aqueles que não podem pagar, a gente continua na mesma a ajudá-los. E relativamente às famílias, sei que também fazem trabalho meritório, ao nível do realojamento habitacional, até em casos extremos, se for necessário. Estão habilitados a acompanhar as famílias mais carenciadas, quer em relação à alimentação, quer em relação a necessidades de habitação? Sim, por acaso temos os trabalhos. Tem pessoas que. Como se chama? Como se diz em português? Estou-me a esquecer. Mas em inglês é case managers. As pessoas que ajudam, que trabalham com as famílias e os individuais e a procurar todas as. Aqueles que precisam. Se for habitação, se for um trabalho, se for qualquer coisa. Não é garantido que vão encontrar, mas pelo menos têm aquela E ajuda. também trabalham, de alguma forma, no âmbito da saúde. Creio que, por um lado, com a saúde mental, de uma forma geral, com o apoio direto a pessoas portadoras de deficiência. Essa também tem sido uma das respostas da vossa associação. Antigamente sim, mas há uns anos que nós não temos encontrado pessoas para fazer este trabalho. E então a maior parte das pessoas que precisam de ajuda
coisas psicológicas, nós fizemos uma referência para uma agência que pode ajudá-los. E finalmente, no âmbito dos sem-abrigo, que tipo de resposta concreta é que dão? Nós temos, por acaso, temos um programa em Taunton, temos 4 ou 5 programas no Bedford, onde aqueles sem abrigo podem ir lá passar a noite e recebem o jantar e também o pequeno almoço, mas têm que voltar cada noite, que precisam de ajuda, não é? Não quer dizer que podem entrar e ficar no programa. Mas também temos mais um em Hyannis, que é a cidade maior lá em Cape Cod. E esse é um problema crescente. O número de sem-abrigos tem vindo a aumentar nos últimos tempos. Por acaso, bom, depende. No inverno sempre há mais pessoas que precisam de ajuda de arranjar um sítio onde estar, não é? Mas o que foi estranho é que. Bom, não foi estranho, mas porque o governo deu tanta ajuda, acho que não tantas pessoas perderam a casa. Então o problema não ficou pior. Graças a Muito bem. E como é que conseguem dar conta desse recado todo? Já vimos que no âmbito do grupo de idosos há 4 voluntários e para as outras respostas sociais todas têm certamente também uma rede de pessoas disponíveis para colaborar em tudo o que é necessário. É assim que funciona? Sim, por acaso, durante a pandemia, como a Vidal disse, nós perdemos muitos voluntários, porque nos programas para ajudar aqueles sem abrigo é um sítio muito fechado, não é? Então, pessoas não estavam confortáveis em estar nesta situação. Mas, há pouco tempo, muitos já voltaram. E nós, cada ano, talvez, acho que temos quase 250 a 40 voluntários e ajudam nos programas, ajudam no, no, no... Temos uma loja alimentar também que as pessoas podem ir lá, no Bedford, para tomar comida. E também, até temos um programa de Natal, que os voluntários vêm cá e ajudam a embrulhar presentes para as crianças e para as famílias na comunidade também. Só mesmo assim é que isso pode resultar, não é? Com muito boas vontades de toda a gente e cada um dando de si o máximo que pode, em benefício de todos. Presumo que, para além dessa rede de voluntários, tem também os tais apoios institucionais do Governo do Estado, do Governo Federal, da própria Diocese, na medida do possível também do Governo dos Açores. E há também, além disso, donativos para ajudar nessa causa comum. Sim, a Diocese ajuda 10% do nosso apoio é da Diocese. O resto é de ajuda do Estado, ajuda federal e cerca de 20% também são fundações privadas. Depende do que é que a gente quer fazer, não é? Eles sempre estão prestes a ajudar a nossa agência. As pessoas e as entidades que queiram contatar convosco, ou para ajudar, ou para serem ajudadas, de que forma é que o podem fazer? Bom, no nosso website, pessoas podem ajudar com ajuda financeira ou podem ajudar como tinhas falado antes, de fazer o voluntário, não é? E por acaso temos uma coordenadora de voluntários também, que ela está sempre à procura de mais pessoas para ajudar a diferentes programas que nós temos. No fundo, todos somos poucos e é sempre preciso mais alguém para ajudar nessa missão coletiva. Para terminarmos, porque o tempo voa,
Queria perguntar à senhora Vidália Medeiros, que já está há 20 anos ligada a essa instituição, que já conta quase um século de existência, pela experiência que tem, como é que gostava que fossem os próximos anos da Catholic Social Service? Como é que vê o futuro dessa entidade em função de novos desafios e de novas necessidades que possam, porventura, vir a surgir na comunidade portuguesa de Fall River, de New Bedford, de Massachusetts em geral? Bem, o futuro do Catholic Social Services está nas mãos do povo. Do povo, do governo, de todas as pessoas que possam ajudar. Porque é muito preciso e realmente sem o Catholic Social Services não havia muita coisa que os nossos imigrantes estão a exibir de ofertas, quando eu falo ofertas de tudo, monetárias e espirituais, em tudo. E o Catholic Social Services precisa de continuar porque é uma ajuda muito, muito precisa à nossa comunidade. É verdade que sim. Aliás, eu penso que esta nossa conversa tão agradável, tão interessante, teve também o mérito de demonstrar o valor, o interesse do trabalho que desenvolvem, que há tanto tempo é esta parte. Ainda há pouco recebíamos aqui as felicitações da Presidente da Casa dos Açores do Estado do Rio Grande do Sul, no Brasil, felicitando exatamente o trabalho que desenvolvem aí em Fall River, em New Bedford. E, portanto, deixo-vos aqui uma palavra de agradecimento, de incentivo e de congratulação pelo trabalho que desenvolvem e pelo muito que importa fazer, fazendo voz para que continuem assim, dedicados à causa pública, que bem precisamos todos e cada vez mais em toda a parte do mundo, de ter assim gente boa que ajuda quem mais precisa em nome do interesse coletivo. Muito obrigado pela vossa disponibilidade, as maiores felicidades para o trabalho que fazem e muitos parabéns, um abraço grande a todos os vossos voluntários, a todos os vossos utentes também. E oxalá que possam continuar daqui para a frente, como até agora, ao serviço da causa pública e do bem comum. Muito gosto. Obrigada. Muito obrigado. Muito obrigado. Também agora recebemos aqui uma mensagem da Casa dos Açores da Nova Inglaterra, como não podia deixar de ser. Aliás, esta nossa conversa fica depois disponível para poder ser consultada na página oficial do Facebook da Direção-Regional das Comunidades, daqui para a frente, a todo o tempo e a partir de todo o lugar. Queria deixar um agradecimento também à equipa de comunicação da Direção Regional das Comunidades, que torna tecnicamente possível todas as semanas este nosso contacto em tempo real de proximidade com as nossas comunidades dispersas pelo mundo. Hoje colaboraram especialmente connosco as nossas colegas Raquel Rodrigues e Elisa Costa e, como sempre, encerraremos a nossa sessão com a mensagem oficial do Sr. Vice-Presidente do Governo dos Açores, o Dr. Artur Lima, especialmente dirigida exatamente a essas diferentes organizações de solidariedade social com as quais o Governo dos Açores mantém um protocolo de cooperação financeira e que fazem um trabalho notável, neste caso, particularmente, nos Estados Unidos da América e no Canadá. Cá estaremos na próxima segunda-feira, à mesma hora, com outra associação para conhecermos melhor o trabalho que é feito em toda a parte. Muito boa tarde e até sempre. Boa tarde, obrigada. Muito obrigado. Obrigado. Aglutinadores e promotores da serenidade. Para o Governo Regional dos Açores, importa atender às necessidades do associativismo e torná-lo num parceiro efetivo na defesa da língua portuguesa e na transmissão do nosso legado cultural. Quero-vos, por isso, apelar para que continuem a desenvolver a vossa atividade com afinco, em nome da responsabilidade social e na proteção das nossas tradições comuns.
Conto com o vosso empenho nesta caminhada conjunta pelos Açores e pelos açorianos de todas as latitudes. Um bem-aja a todos.